Bom, gente, tá aqui o vírus infectando mais um pouquinho do seu dia. E sim, eu tô voltando aqui com Yokai Secret, o segredo do yokai, da yokai, dos yokais, das yokais, do padeiro. Tá ok? A gente vai continuar a nossa saga em busca das cores e do pão douradinho, coloridinho, baguete, pão doce, pão de forma, pão francês, bolachão, pão de queijo, o que mais tiver. Maior padeiro do mundo aqui, futuro padeiro da padaria Arco-Íris aqui, vai trabalhar, tá ok? E agora a gente vai vir aqui com você, que eu lembro, pela tua cara, eu lembro que tu tava lá na introdução. Lá no primeiro episódio teve aquela introdução que não aparece mais aqui, a não ser que eu delete meu save. Oh, lá na introdução você aparecia. Eu lembro de você. Essa boa. Ah, sim, a gente vai brincar muito. Vai brincar de fazer pão, a Kakami. Bora lá, que a gente foi lá, a gente conversou lá. A gente conversou e convidou a Kurage no Hinotama. Caralho, eu acertei o nome dela, tá certo, né? Cadê? Kurage no Hinotama. É um amorzinho, cara. Tipo, eu olhei e virei gado. Eu virei gado. Ela mandou, se a gente quer atravessar as montanhas, ela mandou a gente procurar esse yokai aqui, a Akakami, pra brincar com ela. A gente vai brincar de fazer pão, fazer uns baguete aqui. Aí vamos lá pra parte que a gente sabe, pra gente ver o que é que a gente tá fazendo. Olha lá, ó. Não muito distante. Como é que é? Not far away, fog filled. Então tá nessa tradução aqui, mais uma vez me confundida. Não muito distante, tomado pela névoa, você se sentiu desorientado. Seguindo as instruções de Kurage, Kurage no Hinotama, ao respeito, de Kurage no Hinotama, você carrega uma. Como é que é? Ah, tá, né? Você carrega um fio de polvo assado. Então tá, né? Polvo assado, um fio, uma linha de polvo assado. Tudo bem. Uma linha de polvo assado. Tim! O som claro do sino soa. E uma garota com cabelos vermelhos apareceu na grossa névoa. Esta deve ser a Kakami. Ela parece. Não. Ah, tá. Ela olha com vontade, com muita ânsia para o polvo na sua mão. E não pode. Como é que é? I can't move a statue. E não consegue dar um passo. Aproveite esta chance e faça. Como é que é? Ah, tá. E faça ela e traga ela de volta ao normal. Mas ela parece mega de boas aí, cara. Ela só quer um pouquinho de polvo. E que porra é essa de String of Rotten Octopus aí? Um fio, uma linha de polvo assado. Isso é um tentáculo de polvo assado, pelo que eu tô vendo. Eu tava estranhando. Como é que se faz uma linha, uma corda de polvo assado? Você desfia ele e vai arrastando? Sei lá. Eu não entendo mais nada de algumas palavras dessa tradução aqui. Ou o meu inglês tá muito ruim, ou essa tradução tá cabulosa, tá deixando as coisas cabulosas. Mas mudando de assunto, você é bonitinha também. Vamos conversar. Você e a Kurage no Hinotama podem entrar pra minha padaria. Agora vamos ver o que é que tu tem aqui pra nós. 10 de 1! Vem cá. Vamos ver. Vamos ver as cores aqui. Que cores o seu coração vai me mostrar? Opa! Cadê? Não parece difícil. Tá, tu vem pra cá, né? Isso, bonito. Agora daqui. Tu vem pra cá. Tu vem pra cá. Agora eu acho que tu vem pra cá. Ok, maravilhoso. Agora tu aqui, né? Isso. Agora tu pra cá. Maravilhoso. Tu aqui. Aqui. E tu aqui. Perfeito! Perfeito, maravilhoso! Sou o mestre das cores aqui, pô! Já virei mestre de espírito de raposa, amigo de bandida que mora na caverna dos tesouros, o Onitian da máquina de costura assombrada, o alimentador de espírito da floresta com nome de cogumelo, viramos objeto de desejo da outra que tá. Eu esqueci o nome dela. Que tá observando a gente do Palácio das Nuvens.
viramos parceiro da Kurage no Hino Tamar, e agora a gente vai te dar um polvo assado. E você vai vir pra nossa padaria, tá ok? 10 de 2, vem-te embora. 10 de 2, vamos lá. É, tá. Tu vem pra cá, aí tu vem pra cá, aí agora tu vem pra cá. Oh, não é não? É, tá, não, é tu. Tu vem pra cá, agora sim, tu... Ô, caralho. É tu não, né? Já é tu pro verde aqui também não, né? Não, tu é aqui. Não é? Nani? Tu tem que ser uma desse lugar aqui. Ok. Tu não é aqui. Você tá dizendo que não é, então não é. Ó, lá vem começando aqui também. Opa, é aqui. Agora sim. Tu aqui. Maravilhoso. Agora daqui a gente segue contigo aqui. Isso, agora pra cá. Bonito. Agora você vem pra cá, eu acho. É isso aí. Maravilhoso. Bonito. Não. Então, se não é tu, é tu. Ok, errei. É tu. Tá, agora vem tu pra cá e tu pra cá. Eu organizo as cores do seu coração. Vou te dar um baguete ali, pô, quando a gente voltar pra padaria. Voltar pra padoca lá. 10 de 3. Ensinar a fazer um pão doce aí, ó, Akakami. Fazer um pão de polvo. Vem cá, tá. Tu é aqui. É, tu aqui. Nani. Tá, tu aqui. Ok, agora sim. Tu aqui. Nani? Tá, se não é tu aqui, então já muda de... Já muda tudo aqui, né? Tu é aqui. Ok. Tá, aí tu vem pra cá. Ok, agora tu vem pra cá. Maravilhoso. Agora tu, o que é que tu vira? Tu vira isso aqui? É isso aqui? É isso aqui, né? Nani? Tá, é o quê? Tá, tu não sai de lá. Agora parece que você não quer colaborar. Não, vamos fazer aqui. Vamos por ordem de eliminação. Vamos por ordem de eliminação. Já tá mudando tudo esse caralho aqui. É tu? Ok. Tá. É tu aqui agora? Não, é tu. Ok, então é tu. Ô, porra! Tá. Ok, agora você que foi esse azul aí, a gente vai conversar com você aqui, né? O tempo tá acabando, caralho. Tá, então é tu. Ok, agora é... Não, é tu aqui. Ô, porra, o negócio tava certo. Tá, é tu aqui. Agora é tu aqui. E tu aqui. Sou o mestre das cores, rapaz. Meio que se atrapalha um pouquinho. O amor pelo pão douradinho me faz seguir em frente. Agora é aquele velho trocadilho. Aquele velho trocadilho lá. 10 de 4. É muito de 4 já. Esse aqui não deve ser difícil, não. Vamos lá. Tá, tu... tá, ok. Então não é tu, é tu. Tá, então tem que ser tu. Ok, maravilhoso. Agora é tu aqui? Não. Aqui, aqui e aqui. Maravilhoso. Tá, agora tu vem pra cá, né? Nani? Tá, então é aqui. Isso, agora tu vem pra cá. Não, é tu aqui então. Isso, agora sim, pra cá e pra cá. Mestre das paletas de cores aqui, pô. Prepara esse forno que a gente já tá com 60% das cores do mundo aqui. Agora é a verdadeira. Agora é a verdadeira. 10 de 5. Akakami, tu vai pra minha padoca. Bora lá. Nossa, muita cor. Vamos lá. Tu aqui. Maravilhoso, tu aqui. Tá, agora tu aqui, né? Sei, agora tu aqui. Isso, maravilhoso. Aí você... Não, tem que ficar mais escuro. Então, tu aqui e tu aqui. Show! Agora tu que é mais claro. Aqui? Não, então é tu. Isso, exatamente. Agora tu aqui? Não, tô errando aqui ainda. Aqui? Isso, bonito. Agora tu aqui? Porra! Tá, então agora é tu. Nani? Tá, aqui. Ok, maravilhoso. Agora sim é tu. Ô, porra! Tá, é tu aqui. Isso, ok. Agora tu aqui. Isso, agora tu aqui. Agora tu aqui. E tu aqui. Eu não quero nem dizer. Mas eu sou o mestre das cores. Akakami, passa pra cá. Passa pra cá. Tu agora é da padoca arco-íris. Tá ok?
É, isso aí, eu peguei mesmo, peguei mesmo. Ah, takoyaki, gostoso, que delícia, ai, que delícia, cara. Então, se tu vier pra cá, tu vai ter até pão de takoyaki, pô. Vai ter pão de lula. É bem embaraçoso, quer dizer, usar, como é que é? Wearing ragged, ah tá. Estar vestida aos trapos e comer comida enquanto um estranho fica olhando, então, né? Quando você for pra padaria arco-íris, você vai ter casa, pão e roupa. Ter casa, pão e roupa. Você vai fazer uns pão doce da hora lá pra nós. você quer subir a montanha de neve? Em troca por salvar minha vida, eu vou te ajudar. Ah, obrigado, mas a padoca ainda tá de pé aí. Você quiser vir pra padoca aí pra fazer uns pão de polvo aí, é nóis, pô. Na verdade, eu tenho um pedido. Eu vou viver na floresta quando o outono chegar. Então, você pode... Please take me... Ah, tá. Você pode, por favor, me trazer um takoyaki, algum takoyaki? Ah, minha filha, eu lhe trago pão de polvo até, se você quiser. É só você... Vim trabalhar na padoca arco-íris. Então, né, vamos lá. Vamos lá levar um takoyaki lá pra ela. Calma aí. Vamos levar um takoyaki aqui, pô. Ô, Akakami! Akakami! Asoboyo! Vamos conversar aqui sobre os honorários, sobre a arte de fazer o pão. Vamos ver o que é que tu tem a me dizer sobre isso. Como é que tu vai me receber? Eu espero que com uma bandeja e um pedido de contratação. Bora, mulher. Abre a porta, Akakami! Então, como eu estava dizendo, Akakami, você vier comigo lá pra padoca arco-íris, eu te ensino a fazer pão de polvo, pão doce, takoyaki, o que você quiser. Você só vai ter que me ajudar lá com o forno. Porque você parece que manja dos fogos aí e tal, consegue derreter o gelo. Deve servir pra esquentar os fornos também, tá ok? Ela sorriu, ela concordou, é isso aí, pô. High five! É isso aí, caralho! Próxima! Eu gosto de gente simpática assim, cara. Gosto de gente simpática. Gente simpática que sabe o que quer, 67,9%. Das cores do mundo. Quem é que é você aqui agora? Kawauso. Peraí, Kawauso, se eu não me engano, é lontra. Ou é lontra ou é doninha. Eu acho que é lontra. E ela parece ter umas orelhinhas ali. Kawauso, né? Ok. Vamos ver o que é que tu tem aqui pra mim. Eu tô recrutando pra padoca arco-íris, tá? Só dizendo. Esta longa jornada parece estar chegando ao fim. Sob as montanhas de neve. Estava... Dark, totally. Totally dark. Ok, tradução. Estava totalmente escuro. Então você encontrou um... Izakaya. Izakaya. O que é Izakaya? É uma cabana ou alguma coisa? Uma pousada? Eu acho que é uma pousada ou é um bar. Eu não tenho certeza, Izakaya. Eu acho que é algo assim, uma pousada, um bar, uma coisa. Pra poder descansar. Depois de beber uma tigela de vinho, passada a você por uma... Como é que é? Pela proprietária. Você repentinamente sente o sangue em todo o seu corpo fervendo. Fervendo incontrolavelmente. O sino também toca violentamente. Antes da razão chegar a você, você deve derrotar o chefe e conseguir o antídoto. Antídoto? Fui envenenado! Você envenenou o padeiro! Carai! Ozdio, me dá esse antídoto aqui, ô desgraça! Passa as cores pra cá, isso aqui tá diferenciado, pô. Tá, calma aí. Não, aqui. Ok, aqui. Aqui. Tem que me fuder e acabou mesmo. Aqui, ok, maravilhoso, agora aqui, não, é aqui,
Massa, agora tu é aqui? Não, é aqui. Ok, agora tu é aqui? Tá certo, não é? Caralho, viu? É, maravilhoso. Tu... não, mas eu já te testei aqui. Ô, caralho, eu jurava que eu tinha testado. Tá, é... tu é aqui? Tu... não, tu é aqui? Tu é aqui? E tu é aqui? Sou o mestre padeiro, pô! Vou recuperar esse antídoto aqui dessa lontra. Lontra safada! Lontra safada, vai me dar meu antídoto aqui, ô, pô! Pra eu poder te ensinar a fazer pão! Ô, a maestria do padeiro não pode terminar aqui. Tá, tá, tu aqui? Massa, tu aqui? Show. É, tá, tu... tu aqui? Maravilhoso. E tu aqui? Não, é tu aqui. Não é? É tu aqui. Tá certo, é tu então. Desgraça. Tá, é aqui, tu aqui agora. Não, aqui. Não, tu é aqui. Isso aí, tu aqui. É agora tu aqui. Maravilhoso. Agora tu aqui e tu aqui. Sou o mestre das cores. Você não pode envenenar o verdadeiro mestre do pão. Do pão francês aqui. Mestre do baguete. Fazer o pão colorido aqui de novo, pô. Pão douradinho. 11 de 3. Desgraça. Passa o antídoto. Vamos ver o que tu tem aqui pra mim. Porra. E... opa, maravilhoso. Tu aqui. Tá, não é. É tu aqui. Maravilhoso. Tá, tu agora... aqui, tá, aqui, isso, é, tá, agora tu, aqui, ô, porra, vem embora quando eu clicar, não, então tu aqui, maravilhoso, agora tu aqui, show, agora tu aqui, tá, não é, eu acho que eu já te tentei, mas, tá, será que é tu? Não, né, tá, tu aqui então, só pode ser, agora tu aqui, show, agora tu aqui, e tu aqui, ô, mestre das massas aqui, pô, eu vou te trazer de volta ao normal e recuperar esse antídoto aí, pô, pra eu poder fazer meu pão colorido. Carai. Agora o velho trocadilho aqui. É muita gente aqui, é muita gente de 4. 11 de 4 aqui, pô. Ah, vem embora. Muitas cores. É, tá. Tu aqui? Não, não é. É tu aqui, né? Show. Agora tu aqui? Beleza. E tu aqui? Maravilhoso. Agora tu aqui? Não, não. É tu aqui. É, tá, agora tu aqui, não, não, é tu agora, é tu aqui. É, tá, e depois vem tu aqui? Não, é... tu aqui? Não, também não é, tu é aqui, né? Show, e tu aqui? Tá, tu deve ser aqui, massa. É, o outro tu deve ser aqui? Tu é esse aqui? E tu é esse aqui? Sou o mestre das combinações coloridas aqui, pô! Paleta de cor, coração de yokai! Pra botar cor aqui é comigo mesmo. Virando um mestre nesse negócio aqui. Fazer os pão colorido geral aqui. Pão doce, baguete, pão francês, bolachão. Pão de polvo, pão de alho. Que tiver de pão eu faço. Tá, vamos ver tu aqui. É, tá. É tu aqui? Não. Tu é aqui. Ô, carai. Pera aí que esse aqui tá diferenciado. Tá, é tu aqui? É, não é? Nani? É, vamos, calma, vamos com calma, meu chapa, tu então tá, né, parece que você é diferenciado, né, parece que você é diferenciado, vamos pro parte, tá, então tu é aqui, ok, agora tu aqui, não, aqui, não, é o outro, esse aqui, ô, carai, é aqui, show, agora tu é aqui, tá, não é, é aqui, é aqui, nani? É, tá, não, é tu aqui, show, mudou completamente, tá, mas, é, rápido, rápido, é, tá, tu é aqui, show, tu é aqui, não, é aqui, ô, carai, é, tu é aqui, massa, agora, tu é aqui embaixo ou é aqui em cima, isso, tu é aqui, show, tu é aqui, e tu é aqui, porra, isso aí que eu tô dizendo. Não tem combinação de cor que eu não consiga fazer aqui, não, pô. Aquela, teve aquela ali, teve aquela do episódio passado que foi complicado. Foi complicado mesmo, passei mais de um minuto acima do limite de tempo pra fazer. Mas o mestre das cores aqui, porra de lontra aqui. É isso mesmo, Adamada, você precisa de muito mais treinamento pra vencer o mestre da padaria arco-íris aqui, pô. É? Ah, eu sou uma negociante decente. Eu... ah, tá.
Eu vou... I'll be obsessed. Obcecada? Ok, vamos dizer que é brava. Ou obcecada. Tu tá dizendo obcecada. Eu vou ficar obcecada se você for tão rude, senhor. Você se importaria de tomar uma bebida comigo? Dalantito, pô! Então você é um viajante e andarilho. Seria muito difícil para você, meu caro cliente. É, então, né? Antídoto! Oh, céus! É, venha e tome isso. É uma sopa cura. É uma sopa que cura ressaca. É, tá se sentindo melhor? É, já passou o calor? É, tá passando. Ah! É! Tá, esse negócio aí não dá certo não, minha filha. Isso aí tem que ser. Isso aí pode até ser implementado num pão doce meio alcoólico aí, mas a gente tem que misturar esse antídoto aí também, tá ok? Tem que misturar esse antídoto. Já imaginou um pão que te dá ressaca? Tá, ia ser um tiragosto da porra. Ou não. É, vamos fazer a parceria aí, a Padoca Arco-Íris, com esse seu belo estabelecimento aqui. É, eu estive sozinha por séculos. Então tá, né? Eu costumava lembrar de um cliente que um cliente gentil vinha para o meu bar. Algumas vezes ele levava essa jovem com ele ao lado. Alongside, como é que é? Take his maid. Levava sua empregada com ele ao lado de uma mulher que tinha lindas pupilas como rubis. Então tá, né? Mesmo que ele soubesse que eu seja uma yokai, ele nunca mostrou medo ou ódio. Ao invés disso, ele me consolou gentilmente, assim como você. Eu sinto muito... só estou falando comigo mesmo, tá? Então, a gente ainda pode fazer essa parceria aí, ó. Padoca Arco-Íris com esse seu belo estabelecimento aqui. A gente pode fazer muito dinheiro e ser muito feliz junto aqui. Eu já tenho duas cozinheiras. Tenho a que vai esquentar o forno. Tem outra ali que vai me ajudar. Já tenho a gerente, a marketing, a tesoureira, a confeccionista para os aventais. A confeccionista para os aventais. Mas o que, que eu tenho aqui? Caralho, eu tenho a segurança, a vigilante lá, e tenho a mascote. Acho que eu não tô esquecendo de ninguém, não. Tenho mascote. Tenho duas mascotes até. Tenho o bichinho de estimação, a gatinha do sino, e tenho a outra mascote, a guriazinha lá. E aí, rola ou não rola essa parceria? Por favor, tenha uma boa noite. Tenha um bom descanso essa noite. Eu tenho um palpite que você em breve irá encontrar o que está procurando. Se possível, eu realmente gostaria de tomar uma bebida com você. Tomar um drink com você. Então, a gente pode tomar um drink, sim. A gente pode tomar um drink, sim. Bora tomar um drink aqui. Vamos lá. Vamos tomar um drink aqui. Chega mais. Vamos tomar um drink. Vou tomar um drink, já tá me chamando pra tomar um drink, aí vai tomar um drink então, pô. Pô, eu chamei pra tomar um drink aqui, pô. Isso aí é alguma. É um novo jeito de se oferecer um drink aí, pô! Tá de boa aqui, pô. Eu quero te ensinar a fazer um pão aqui. É, então, você pode me ensinar a fazer o pão depois de você tomar esse afrodisíaco, quer dizer, esse saquê bonito. Não, tô de boa aqui, pô. Tô de boa, vou continuar a jornada. Eu estou aqui pelo pão. Tá ok? É aqui pelo pão. Ok. Bonito! Bonito! Ok, deixa eu voltar aqui. Eu já vou encerrar, já estamos com 24 minutos de vídeo. Falta o quê? Só mais duas ou três? Porque a gente já tá no final. Quantas minas aqui já foram? Tá feio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tira contando com a gata, 11. 10. Mas tirando a gata, 11, 12,
13. Se são 14, tá, né? 75% das cores. Já tá bem mais colorido a situation aqui. Tá bem mais colorido a situation. Bom, gente, então é isso aí. Peraí, deixa eu falar com a sócia aqui. Calma aí, deixa eu falar com a sócia. Tem que falar com a sócia. Cadê a sócia aqui? Ô, sócia! Então, sócia, deixa eu te falar uma coisa. Ah, sim, pois não. Então, já tem mais gente aqui pro nosso estabelecimento aqui. Eu já tinha falado pra você que eu ia te ensinar a fazer um pão. Mas eu acho que tu tá mais pra cuidar do... Tá mais pra cuidar do marketing. Tá mais pra cuidar do marketing, espalhar a palavra. Ah, é mesmo? É sim, espalhar a palavra aí, pô. Eu já tenho cozinheiras. Já tem gente pra ficar lá na padoca, pra tomar conta. Tô precisando de um marketing aí. O que que tu me diz? Ah, eu estou disposta a ajudar lá. Bom saber, porque a jornada, nossa jornada em busca das cores já tá terminando. Tá terminando, as cores do mundo estão voltando. E o pão douradinho vai surgir junto com a padoca arco-íris. Bate aqui, high five. É, tudo bem se você quer um high five. É isso aí, pô. Mas você não gostaria de tomar uma xícara de uma bebida quente comigo? Eu acho que eu gostaria, sim. Acho que eu gostaria de tomar. Você é mais comportada, a outra ali tava me oferecendo um saquê diferenciado ali. Acho que ia dar merda aquilo ali, pô. Ia dar merda isso aqui. Mas então eu confio, tu é decente. Tu tem uma cara de decente aí, então eu tomo umazinha contigo aqui. Ah, ótimo. Por favor, aproxime-se. Então, né? Bom, gente, então, enquanto o padeiro toma uma aí, padeiro toma uma com a parceira, eu vou ficando por aqui, gente. Segunda-feira eu volto, ou com mais um videozinho lá do World of Warships. Eu sinceramente não sei o que aconteceu. Eu vou ver se no domingo eu faço alguns testes, porque o jogo tava rolando liso lá pra mim, mas lá na hora da gravação, quando eu vi, tipo, quando eu fui ver a gravação, tava aquelas partes lá com umas travadas fodidas. Eu sinceramente não sei o que aconteceu, eu vou fazer uns testes e ver se resolvo isso, porque, tipo, não pode ser, eu tenho hardware mais de sobra pra rodar aquele jogo, ok? Então segunda-feira eu vejo o que é que eu faço, ou eu volto com um joguinho novo, ou com mais uma parte do World of Warships, mas por enquanto, gente, eu vou ficando por aqui, até mais, falou!